Desculpe o adiantado da hora, mas é uma emergência, tá? É meio tarde, eu sei, mas tudo bem. Olha, é o seguinte, a casa tá fechada faz muito tempo. Os patrões estão viajando. Eles perderam um filho, foram pra Europa, eles estão voltando amanhã de manhã. Então eu preciso de uma limpezinha rápida. Pode vir comigo. Tá muito tempo fechada, tá cheio de poeira. Vou começar pelo quarto da criança aqui. Vou começar por aqui. É o seguinte, ó, eu quero que você comece pelo chão. Não tira nada do lugar, tá bom? Eu tô aqui na cozinha que eu vou esperar o eletricista que ele venha arrumar aqui, tá bom? Qualquer coisa me chama, tá? Até já. Nós vamos começar por aqui, tá? Começar por esse quarto aqui, que era o quarto da criança, da menina. É assim, eu quero primeiro, pode deixar as coisas aqui. Eu quero primeiro que você limpe o chão, tá? Primeiro começa pelo chão e depois aqui você não tira nada do lugar. Pode começar aí. Ok. Eu juro pra você que eu não mexi nessa câmera. Eu também. Eu não mexi nessa câmera. Sabe o que é isso? Parece uma imaginação. Tá, mexi. Thank you.
suja. Brincadeira, ele tá de ação. Você ligou a vitrola? Não, não vi nada não. Já tava... Desculpa a hora, tá? É porque é uma emergência, então eu chamei agora pra vocês fazerem uma limpezinha. Essa casa tá fechada faz muito tempo, porque os patrões estavam viajando, sabe? Eles perderam o filho, daí eles mudaram pra Europa. Aí eles estão voltando, então eu tenho que fazer uma limpeza no quarto da criança e no quarto do casal só. Hoje é simplesinho. Você pode vir aqui comigo, por favor. Pode vir. Ó, a gente vai começar por esse aqui, que aqui é o quarto da criança, tá? Ó, eu quero que você limpe o chão, tá? Principalmente o chão, que tá meio sujinho. Não mexe em nada, não tira nada do lugar, por favor. Eu vou ver o cara da elétrica que deve estar chegando, tá bom? Daqui a pouco eu volto pra ver como é que tá, obrigada. Tá sonhando?